O Jornal da Onda continua com sua série de sabatinas entrevistando os candidatos a prefeito das cidades que compõem a 220ª Zona Eleitoral da comarca de Piuí. O entrevistado de hoje é o prefeito, atual prefeito de São Roque de Minas e candidato à reeleição, o Anésio de Oliveira Andrade. Antes de começarmos a entrevista com ele, a Simone Oliveira traz um breve perfil do candidato. Onésio de Oliveira Andrade é produtor rural. É casado e pai de 3 filhos. Onésio é o atual prefeito de São Roque de Minas, gestão 2021 a 2024. E hoje, aos 59 anos, novamente, é candidato à reeleição pela coligação Juntos Faremos Mais dos partidos PSD e PL, tendo como candidato a vice o pedreiro Edmar Luiz Ferreira. O nosso entrevistado de hoje é Onésio. É com vocês, Paulo e Edgar. 8 horas e 43 minutos. E agora, a partir de agora, a gente começa a entrevista com o candidato Onésio de Oliveira Andrade. Candidato, seja bem-vindo ao Jornal da Onda. Um prazer recebê-lo aqui. Bom dia. Edgar, bom dia. Bom dia a todos. Bom dia a todos os ouvintes da Onda Oeste. Paulo, bom dia. Bom dia, prefeito. Gostaria de cumprimentar aqui todos de São Roque de Minas, da nossa cidade, nosso distrito, a todos os nossos eleitores. Dizer que estou aqui, agradecer pelo convite que me foi feito. Estamos aqui mais uma vez. Muito obrigado pelo convite. E dizer que estou aqui para a gente somar. Somar muito pelo nosso município de São Roque. Tá certo, candidato. A gente inicia essa entrevista e eu te pergunto qual que é a motivação que levou o senhor a tentar uma reeleição, mais 4 anos de mandato aí como prefeito de São Roque de Minas. Então, Paulo, muito obrigado pela pergunta. A gente sabe que assim, o objetivo da gente é trabalhar. E eu, como sou nascido em São Roque, vivi, criei minha família toda em São Roque e tenho um carinho muito grande pelo nosso município, por São Roque. E sabendo de um mandato com tantas adversidades a que teve no início do nosso mandato, vocês sabem muito bem, todos os ouvintes sabem o que a gente passou no início, e todos os prefeitos no início do nosso mandato. O que me motivou é porque a gente começa a fazer o alicerce da casa. E a gente fizemos muito bem o alicerce de São Roque. E eu queria muito dar continuidade no trabalho que a gente iniciou. Eu queria agradecer aqui de momento a companhia do meu candidato vice-prefeito, o Edmar Pedreiro, Edmar Ferreira, que soma muito com a gente, e agradecer a Deus e a minha família. Eu sei que assim, um mandato de 4 anos, eu acho que é pouco para a pessoa trabalhar. A gente perde muito no início. Então é com essa vontade, com a experiência que hoje eu tenho, que eu queria estar aqui mais uma vez, contar com a compreensão de cada eleitor de São Roque, do nosso distrito, para dar continuidade no que eu comecei. A gente sabe que não foi fácil, teve obras, teve coisas que às vezes a gente não queria que acontecesse igual aconteceu, talvez não só no prazo. Mas eu estou aqui para somar e me oferecer mais uma vez, deixar na mão de Deus e do nosso eleitor, que eu sei que é muito compreensivo, pessoas trabalhadoras, para a gente continuar mais uma vez nessa tarefa, Paulo. Tá certo. Candidato, nós temos aqui recebido no Jornal da Onda, ao longo desse tempo todo, algumas reclamações de moradores de São Roque de Minas e também de turistas sobre as condições de manutenção das estradas rurais. Do ponto de vista turístico, de acesso aos atrativos, que é muito importante. O turista vem, ele quer ter um acesso bom para chegar até onde que ele deseja. Por outro lado também, de moradores de São Roque, principalmente produtores rurais, que precisa escoar a produção no seu dia a dia. O que fazer? Qual a sua proposta para ter uma manutenção contínua das estradas rurais, tendo em vista que o município de São Roque de Minas é um dos maiores de Minas Gerais, territorialmente. O que fazer nesse sentido? Edgar, então, o que acontece? A gente sabe que em 2022 tivemos uma diversidade muito grande em relação às chuvas. E o nosso município, como você mesmo falou, a gente tem 3.500 quilômetros de estradas rurais. Temos as estradas turísticas, que ao mesmo tempo é a estrada rural.
E a gente teve várias pontes danificadas, estrada danificada, e a gente tinha uma opção em construir alguma coisa. E a gente focou em dar passagem ao trânsito, liberar o trânsito ao máximo, aos produtores, ao transporte escolar e ao turismo. A gente fez até esse mandato agora, até 3 anos e poucos agora, eu estou concluindo entre Ponte Nova, total construída Ponte Nova e reforma, 40 pontes no município. O nosso município ele conta com mais de 180 pontes. A gente sabe que a gente mora no entorno da serra, município turístico, produtor. O agronegócio em São Roque é muito grande, cresceu bastante, graças aos nossos produtores, às nossas pessoas. E eu tive que focar em uma coisa ou outra. A gente sabe que às vezes faltou alguma coisa em relação à estrada, mas nossa estrada nunca parou. Está transitando, está reformando. A gente não tinha máquina no começo, conseguimos maquinário novo e estamos focados. Eu sou produtor, sou da roça, trabalho, tenho fazenda, tenho propriedade, e o meu sonho é que a BR-146 saísse do papel de vez. A gente já protocolou vários ofícios junto ao governador Zema, junto aos deputados, aos senadores, para que retomasse de vez essa obra, que aliviava muito o nosso município. É o meu sonho. Só para a gente contextualizar para o ouvinte, essa BR-146 é a que faz ligação de São Roque de Minas até Araxá. Isso, Edgar, é a BR mais sonhada de todos aqui, da região nossa, que ela vai abranger aqui o Triângulo Mineiro ao sul de Minas, que ela aliviava muito a nossa malha viária de São Roque, que você sabe que o orçamento de São Roque é pequeno e a gente tem uma malha viária muito grande para a gente tomar conta. A equipe nossa, o quadro funcionário é pequeno, maquinário pequeno, graças a Deus tem que agradecer os deputados, senador, que me passou algumas máquinas. E o meu sonho é agora em 2025, a gente já está iniciando agora essa retomada, já pode ver sinal aí que a gente já retomou as obras da estrada. E a coisa que eu mais sei fazer é arrumar estrada. Com meus próprios tratores, com minha própria ferramenta, antes de ser candidato, eu já fazia isso. Então, assim, não tem porquê, sabe? Então, o sonho é resolver, e vamos resolver sim. A gente está lá para fazer, igual fizemos as pontes. Se eu arrumasse a estrada e não arrumasse a ponte, não teria passagem. Nós estamos executando a maior obra já do turismo, uma obra de mais de 60 milhões, para dar acesso ao maior ponto turístico nosso, que é o Parque Nacional da Serra da Canastra. A gente está viabilizando e já retomou essa obra graças aos deputados e ao senador que ajuda a gente. Então essa obra está iniciando e já vai levar todos os turistas até os seus pontos mais atrativos da Serra da Canastra, Rota do Queijo, Rota do Café. Enfim, a gente está lá para somar e já está erguido o pé direito da construção da obra. Tá certo. Candidato, outra reclamação que a gente recebe aqui no Jornal da Onda é em relação, por exemplo, a pacientes que precisam vir, dê um exemplo aqui, a cidade de Piuí, para fazer suas consultas, seus exames. Eles se queixam da demora do transporte. O paciente ele faz uma consulta na parte da manhã, precisa esperar até a tarde para esse transporte voltar, ou vice-versa, né? Ele tem a sua consulta, o seu exame agendado na parte da tarde, ele precisa vir até a cidade de Piuí na parte da manhã e perde-se aí o dia todo. O senhor tem uma proposta para poder humanizar esse transporte desse paciente, para que ele perca menos tempo do seu dia aí e otimize também essa questão da saúde lá em São Roque de Minas? Então, Paulo, a saúde de São Roque de Minas hoje, ela está servindo como modelo. Você pode ver aqui com a Superintendência de Saúde, com a CAT de Passos, você pode ver com a nossa região, a regional, de São Roque, de Passos, de Piuí, que a nossa saúde hoje, graças a Deus, ela é modelo. Nunca se investiu tanto na saúde como investiu no nosso mandato. A gente tem por lei para investir 15% do orçamento na saúde e a gente investe quase o dobro hoje. Você sabe que São Roque demanda muito porque a gente atende desde Tapira, vizinhança nossa, região de Medeiros, de Buraca, pessoal às vezes até do município vizinho, de Vargem, de São José do Barreiro, e a demanda da gente é muito crescente, muito grande. E graças a Deus, com a emenda do deputado Emidim Madeira, a gente tem conseguido muito pela saúde. E temos que agradecer também, em nome do Danilo, secretário de saúde, a todos os colaboradores da saúde. Porque
antes de você dar amor, de você dar carinho, você tem que dar educação e saúde. E se você tem educação e saúde, a gente deu carinho, deu amor ao povo. A questão de transporte, a gente tem hoje quase 20 carros e automóveis transportando gente todo dia de São Roque para Belo Horizonte, para Ribeirão e para Paz. A gente sabe que essa demanda, ela é crescente, aumenta muito, e às vezes as pessoas, assim, é difícil uma pessoa ficar esperando no ponto. E o meu compromisso é conseguir mais carro, mais automóvel, para a gente solucionar de vez esse problema, porque hoje a nossa saúde é referência. Quem pôde ver e assistir, quando eu entrei, a nossa saúde virou um marketing de referência. Ela é modelo. A gente teve visita de todos os secretários, mais de 30 secretários de saúde de toda a região lá em São Roque, e eles ficam impressionados como a gente trata a saúde lá em São Roque. Governador Zema esteve lá e viu uma obra que era inacabada sendo retomada. E a pessoa, quando machuca uma unha e um dedo, a pessoa cai lá dentro e a gente estamos atendendo. Agradecer aos médicos, aos colaboradores. E a gente, é o nosso papel zelar pela saúde. É o nosso papel principal. E também colocar mais automóvel para a gente acabar de vez com esse transporte. Sabe que é crescente, mas a gente vamos conseguir, se Deus quiser, e é com o nosso mandato. Candidato, vamos falar de turismo. Tem um projeto aí, a marca Território da Canastra, é um importante projeto que está sendo desenvolvido e a gente espera que seja concluído em breve. O que a Prefeitura tem feito para apoiar esta iniciativa e o que você planeja, o senhor planeja fazer, caso eleito, para fomentar ainda mais o turismo em São Roque de Minas? São Roque de Minas está aí aos olhos do mundo, é um lugar de muita beleza natural. Tem a cachoeira, tem o parque, o Rio São Francisco. Então, uma série de atrativos. O que pode ser feito para melhorar a infraestrutura na prestação de serviço para o turismo? Então, Edgar, o nosso município já tem colaborado muito com o turismo. A gente sabe que, assim, turismo em São Roque, ele não é um turismo passageiro. É um turismo diário. Todo dia que você for na Serra da Canastra, você tem turista, pessoas chegando. Vem pessoas até de outro país, já veio conhecer a Serra da Canastra. E a gente viaja, o pessoal pergunta para a Serra da Canastra. E o nosso papel, o primeiro foco que a gente tem é dar acessibilidade aos nossos turistas, às nossas pessoas que vêm nos visitar. E ajudar também com cursos, com palestras, com as empresas que a gente tem, parceiras, para que a gente coloque também o nosso pessoal, as produtores, as pessoas que recebem o nosso turismo de frente com o turista, para guiar os seus projetos, seus caminhos, para que a gente tenha um turista visitando a Serra da Canastra e voltando daqui satisfeito e levando nosso nome. Mas para isso, primeiramente, a acessibilidade. A prefeitura sempre foi parceiro. A gente tem parceria com a Nascenta Gerais, Circuito Nascenta Gerais, que divulga o nosso produto. Tem o portal que divulga, que leva o nosso nome da serra, do nosso queijo, do nosso café. Eu sou produtor de café e sou produtor de queijo. Então, o que eu mais sonho é ver retomar todas as obras. Todas as obras, toda essa rota do queijo, inclusive do café. Para a gente fomentar e levar o nosso turista com segurança. Mas para isso é o que eu falei. A gente precisa ter estrada e precisa ter ponte. São Roque tem um território de 2.100 km quadrados com 3.500 km de estrada. A gente tem produtor de café e de queijo em todo canto do município de São Roque. E o turista quer chegar ali e conhecer. Estamos abrindo mais área, estamos abrindo mais cachoeira. E o pessoal vai estar satisfeito. E é com o nosso mandato que a gente vamos fazer. E somos parceiros. Tem empresas, tem pessoa que está investindo em São Roque e vai nos ajudar também. Tá certo. Candidato, o senhor tocou no ponto do café e do queijo Canastra, né, que é reconhecido aí já mundialmente, premiado na França, premiado, né, em diversos concursos mundo afora, aí, não só aqui no Brasil, não só na região, mas no mundo todo. A gente vê que é uma produção de queijo, né, muito crescente lá no município de São Roque de Minas. E apesar de ter aí já os produtores grandes, já regularizados, né, com seu produto bem estabilizado, a gente vê diversos pequenos produtores de queijo ainda que precisa de um apoio aí para regularizar suas queijarias, obter os selos, né, e poder facilitar essa comercialização do seu produto. Em relação ao queijo e ao café, quais suas propostas para esse público, né, para o pessoal, para o produtor de queijo e também para o cafeicultor?
Paulo, então, a gente, graças a Deus, contratamos um diretor de agricultura, o Marcos, o qual tem feito a diferença. E juntamente com o deputado Emidim, a gente conseguiu elevar para os nossos produtores de leite o projeto Mais Genética, de inseminação, de mais vacina, e estamos dando toda a cobertura. E a gente tem também com o consórcio a parceria para o município tá adquirindo o SIM municipal. E com esse diretor e com essa parceria, a gente já alavancou muito os nossos pequenos produtores para adquirir o SIM. Eu, na minha propriedade, eu já tenho SIM do meu queijo. E vários outros produtores têm procurado e estão entrando. Se você pesquisar hoje São Roque, com todas as cidades vizinhas, é o município que mais tem produtor regularizado, quanto queijo, quanto café. E a gente está crescendo ainda mais esses produtores. Então, com a nossa administração, a gente não vai deixar de investir muito, para que venha mais. Eu sou produtor de queijo e conheço vários produtores que vêm e passam direto. O queijo é de ótima qualidade. O pessoal trabalha muito bem, já higienizou, as queijeiras são boas, são ótimas. E são pessoas trabalhadoras. Então, a gente vai dar toda a condição e apoio para que esse produtor venha mais ainda para somar o nosso produto. Não só do queijo, do café, mas a gente tem pinga, tem cachaça, tem doce, para a gente fortalecer em todos os setores. Candidato, vamos falar de saneamento básico. E São Roque de Minas está com uma particularidade em que os moradores de lá estão muito insatisfeitos com a prestação de serviço por parte da Copasa. Nesse mandato do senhor, o que o senhor tem feito, o que o senhor fez para tentar resolver isso, e o que não deu certo ou o que deu certo, e sendo reeleito, o que o senhor vai fazer para tentar resolver essa questão de falta de água e de uma tarifa cara, sem a prestação de serviço, por exemplo, da parte de tratamento de esgoto, que é cobrado da tarifa? O que falar sobre isso e qual solução o senhor tem para o momento? Edgar, então, saneamento básico em São Roque, a companhia Copasa, o que vem acontecendo em São Roque é caso de polícia. Eu, desde 2021, já na pandemia, a gente já fazia reunião na presidência da CEMI, da Copasa, lá em Belo Horizonte. E cada hora é uma coisa, começa a corrigir o problema e logo em seguida o problema volta. Eu pude fazer uma caminhada agora no mês de agosto, da cidade até a captação de água da Copasa, e ver que a estrutura está defasada, está danificada, falta investimento. É um absurdo o que a Copasa faz em São Roque. A Copasa hoje lucra o nosso dinheiro, não fornece um atendimento de qualidade, tanto na água e no esgoto. E eu tenho várias reuniões, dia 8 de agosto em Belo Horizonte, e protocolei junto com o deputado Cassoar, lá na presidência da Copasa, um ofício pedindo, a gente vamos cancelar o contrato com eles. Eles têm um contrato que é de 30 anos, que vem assim em 2027, julho de 2027. E o meu propósito, janeiro de 2025, que a gente já estamos fazendo agora, a gente vamos criar uma equipe para a gente retomar e a gente mesmo, o município, cuidar da nossa água, que a gente tem água com fartura e não podemos ficar na mão deles, cobrando nosso dinheiro e vendendo vento nas torneiras. Então, assim, o meu compromisso é tirar a Copasa de São Roque. Não dá mais para continuar com a Copasa. Do SAI, criar um SAI, uma empresa semelhante que a gente conduza dentro do município. A gente tem condição de fazer isso. Uma vez, com o passado, com o prefeito Nilson há muitos anos, foi feito, quando ele foi assumir, ele não tinha um corpo técnico, não tinha as pessoas qualificadas para assumir. A gente já vamos formar essas pessoas para a gente retomar nossa água de volta. Não dá. Tá certo, candidato. Outra reclamação é em relação à CEMIG, né? Os comerciantes, moradores, eles nos enviam aqui quase que diariamente, eles perdem, né, sua produção. Comerciantes, por exemplo, de sorveterias, né, que perdem ali o seu produto. Fazendeiros, né, produtores de leite aí que sofrem com a questão da falta de luz, né, tem a questão do leite que pode, né, perder, ou então tem que vender o leite mais barato por causa, né, da falta de luz, falta de energia. O que o senhor pretende fazer em relação à CEMIG para que a companhia possa investir mais em infraestrutura, principalmente infraestrutura de rede ali em São Roque de Minas e na região? Ô Paulo, em 2021 a gente já vinha sofrendo. Eu sou produtor rural e desde 2013 eu sofro com energia lá na minha propriedade. E não só eu tenho vídeo que eu protocolei lá em Belo Horizonte,
na presidência da CEMIG, produtor jogando mais de 10 mil litros de leite fora, porque não tinha energia para congelar o leite, para resfriar o leite. Então a gente já protocolou desde o início, sabemos que eles pediam um prazo para colocar uma subestação de vez para resolver o problema, e esse prazo era para ser de 2 anos e meio. Agora há pouco eu tive de volta, juntamente com o deputado Cássio, em Belo Horizonte, e eles prometeu para a gente reduzir esse tempo para 1 ano e meio. Já sabe que foi licitado, foi aprovado, e eles vão construir uma subestação próximo de São Roque, próximo da entrada da Copercitos, do Ciro da Copercito, e essa obra já está em andamento. Eles estão negociando com os produtores, fazendeiros, onde a rede vai passar e aonde vai ser alocada a subestação. Só com subestação para resolver. A rede da CEMIG é semelhante à da Copasa. É uma coisa de muitos anos, que não suporta o peso da carga de energia, graças ao nosso produtor aumentou muito, e é um absurdo ver um dono do supermercado comprar um gerador para colocar num canto dentro do supermercado, fazendo barulho, incomodando, para gerar energia. A gente está somando lucro, a gente está gerando lucro, gerando receita. Os produtores de café, na época do ano, produtor de leite, isso é um absurdo. Então, assim, eu acho que isso aí é caso de polícia também, e a gente já foi atrás, e eles já estão iniciando, para você ver aqui, São José do Barreiro, essa briga também a gente iniciou lá no início, e eles já começou a rede trifásica, para chegar até em São José do Barreiro. Dono de pousada lá, vai receber um turista, acaba a energia, não tem como dar banho, não tem como tomar banho. É porque a demanda aumentou muito, cresceu muito, né, candidato? Cresceu no setor turístico, no setor de queijo, muito maquinário funcionando, enfim. E a CEMIG não continuou acompanhando esse desenvolvimento. E por falar em desenvolvimento, candidato, o senhor coloca no plano de governo do senhor sobre desenvolvimento econômico. E sabemos que é a base para uma cidade mais próspera. O senhor cita a questão de promover ações para gerar mais emprego, incentivar o comércio, a indústria, o turismo. Nos fale mais um pouco sobre isso. Edgar, então, a gente tem que formar e gerar emprego desde com as crianças. Desde que a gente tem um programa lá do cooperativismo, das pessoas, das escolinhas, que já forma o aluno, que já começa com as crianças, que a gente sabe que a ação, o jeito de fazer dinheiro em nossa cidade, não falta opção de crescimento. A gente são parceiro com todas as empresas para a gente conduzir o nosso município da melhor forma possível, dar condição aos nossos produtores, aos nossos comerciantes e formar pessoas. Vem da escola, vem da formação das pessoas. Eu quero parabenizar todas as nossas escolas de São Roque e pela parceria em formar o cooperativismo em São Roque. Porque a criança já tem que nascer sabendo que tem que economizar e aplicar o seu dinheiro certo. Aplicar o seu dinheiro de forma que venha desenvolver e gerar riqueza. Com o dinheiro você somar de 1 virar 2, de 2 virar 4, para a gente crescer o nosso município. O nosso povo sabe fazer muito bem isso, e eu sou parceiro, e eu mostro isso na minha gestão e mostro na minha pessoa. Como produtor rural, quando eu comecei lá atrás, que eu trabalhava como funcionário de fazenda. E hoje, graças a Deus, a gente cresceu. Então, assim, sou parceiro e a gente vamos somar isso para trazer todas as empresas, todo produtor, para a gente enriquecer muito mais o nosso município. Prova disso é o que o nosso município está passando hoje, que chegou o crescimento de uma vez, que a gente vê que a gente passa aperto para conduzir energia, conduzir água, levar o transporte. Então, a gente vamos fazer muito bem isso, e é com o nosso trabalho, com o nosso mandato. Sem dúvida, candidato. Em relação à segurança pública, eu queria perguntar em relação à Polícia Militar. É possível, está no seu plano de governo, nem algum planejamento, senhor, elevar o destacamento da PM para um pelotão? Olha, desde 2022 eu tive em Poço de Caldas, tive lá com o comandante, tive no batalhão em paz com o comandante lá e falei agora há pouco com o comandante Marim. Sabe, já conversei até com a polícia. A prefeitura já está disponibilizando um terreno onde a gente vamos construir um pelotão, uma agência da polícia, onde vai funcionar a polícia civil, polícia militar. E assim, a gente dando esse apoio, que a gente tem que ter estrutura. Senão não é possível você trazer pessoa e colocar na rua. A gente já está fazendo isso, está negociando. A gente já tem o FIS protocolado para a gente trazer o nosso policiamento a pelotão.
A gente, vamos ceder o terreno, vamos, já negociamos, já falei, tem a ARPA também, que é da Polícia Ambiental, que a gente vamos somar e trazer todas as polícias que hoje trabalham em conjunto, e é com o nosso mandato, já está olhando o terreno para a gente negociar e criar o pelotão. A partir que a gente tiver a estrutura, a gente traz o pessoal para trabalhar em São Roque. Tá certo, candidato. Estamos aí a menos de 2 minutos para o encerramento da nossa entrevista e nesse momento o espaço é aberto para o senhor fazer as considerações finais, falar diretamente com o eleitor de São Roque de Minas. De Gargola, eu falei, eu quero agradecer a vocês. Eu gostaria que esse tempo fosse aqui mais ou menos uma hora para a gente ficar aqui batendo papo. Quero falar com você que conhece o Onésio, que conhece o Edmar, que conhece a família do Onésio, que conhece o passado do Onésio, que rastreou, que negociou com o Onésio. Eu quero pedir licença para entrar na sua casa agora e para pedir, com todo respeito, mais uma vez, o seu apoio e o seu voto. Vocês conhecem o Onésio e sabem a história do Onésio. Sabe o que a gente já fez para São Roque? É impossível uma pessoa sair de qualquer canto do município de São Roque e não passar numa obra que foi feita nessa gestão. Em menos de 3 anos e pouco, que o primeiro ano a gente ficou cuidando da saúde. Então é um abraço a cada um de vocês, que Deus abençoe o lar de vocês, que abençoe a família de vocês e que no dia 6 de outubro, mais uma vez, confie em Onésio Edmar, vote consciente, vote para São Roque continuar crescendo. Não é hora de mudança, São Roque tem muito que ser feito ainda. Um abraço a todos, que Deus abençoe a todos e abençoe vocês todos aqui da rádio, nossos ouvintes. Candidato, muito obrigado pela aceitação do convite. Desejamos sucesso para o senhor. Obrigado, agora, muito obrigado.